recebi uma oferta que certamente ajudaria a divisão de ciência e que pode ajudar você também.
Alerta. Veículo da Guarda Florestal sob ataque. Guarda Florestal sob ataque. Aqui está um novo contrato. Você foi a primeira pessoa que me veio à mente. Um fato curioso. O Maiasauro foi o primeiro dinossauro no espaço. Estava no Space Lab em 1985. Como eu sei disso? Está no folheto de viagem. Eles também curtem dar cabeçadas. Não incluímos essa parte.